Rapaziada, começando mais o Euronight aqui no México. Deixa aquele likezinho de tetra, quanto você escolhe hoje, mendigo? Hoje eu quero 900 likes. Eu tô pra baixo hoje, 900 likes. É, igual seu pau, pra baixo. Que deselegante. E é isso aí, rapaziada. Peraí, deixa eu voltar a máscara. Por vídeo passa Covid? Não, né? É melhor, acho que não. Mas não, vamos arriscar. Mas passa feiura. Caralho, começar assim o vídeo mesmo? É por isso que o rato borrachudo assiste a gente. Boa. Bom, rapaziada, começando mais um vídeo. Já se inscreve no canal, que a gente tá chegando a 200 mil. Falta bem pouquinho, conto com a sua ajuda. E ativa o sininho, mano, porque a gente posta vídeo todo dia de carro acelerando. E é isso aí, o México é muito bom, então curte os vídeos e segura essa intro pesada. Ah, busão. Mari Renault, pra quem não sabe, também tá aparecendo no Instagram dela aqui, a dona dessa ratinha BMW dela, tá muito linda. Mari Ali, beijo pra vocês. Opa! Aí eu sei, é o Maverick. Viu? Já melhorou de 100% para 90%, agora foi para 85% de erro. Não vou mandar, cadê o último? Mas ó, esse eu não erro, é o de trás. O Up é esportivo. Dá a câmera aqui, chega. Não. Não dá. Sério? Você fala muita bosta, irmão. Up é esportivo, cara. Mas é. Você foi fumar Mercedes. Aí você quase perdeu o esportivo raiz mesmo. É esportivo, né? É, não o vermelho Ferrari, o Civic que tá. Ah, tá. Trouxa. Thank you.
pega a foto. Poxa! Arrancou todas as tartarugas, ó. Opa!
O carro é bonito, pega a foto. México, né? México. Quando a gente voltar pro Brasil, a gente não vai mais poder postar essas coisas. Nunca mais. Bom, agora tá à noite, eu consegui fazer ó, parar aqui pra poder mostrar. Petrohete, o mano aqui te mandou um abraço. Não sei se saiu no áudio, mas você viu que esse golzinho aí tava com flutter, velho? Muito louco, muito louco. Como é que é o som do flutter, por curiosidade? É su-tu-tu-tu-tu-tu. Tá vendo, né? Não pinte, envelope. Todos os meus carros são envelopados, é todos, né? Agora não tem nenhum carro. Mas todos os meus carros eram envelopados. Vale a pena, rapaziada. Quem quiser envelope com o TAC, tá aparecendo aqui. Qual o lado que o Gabriel põe? Você lembra? É. Um desses lados aqui. Lado de cá. Não, põe aqui, ó, na cara dele. Pronto. Sério? Opa!